Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, o seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, meu cara? Vamos deixar por enquanto assim, ó, o seu entretenedor das tardes de sábados e domingos. O que você acha? Meus caros, olha só, hoje eu tô aqui de novo nessa linda casa. Ela foi toda repaginada, foi redecorada, tá, gente? Linda, linda, maravilhosa, condomínio Playa Vista Shangri-La. É um condomínio de alto luxo na beira-mar. E para quem não conhece, Shangri-La fica a 130 quilômetros da capital, Porto Alegre. Acabei de entrar aqui, gente, ó, aqui é a entrada da porta, tá? Eu não tenho a chave principal, mas eu comecei o vídeo aqui para te mostrar. Olha que paredão bonito aqui, gente, ó. Olha só, olha o acabamento do revestimento aqui na entrada, ó. Ainda termina com um lustre maravilhoso aqui, ó, bem na entrada, para deixar aquela impressão, a primeira impressão, né, que fica maravilhosa. Isso aqui é uma pedra caxambu, se eu não falo a memória, é uma pedra caxambu, tá? Pode corrigir se eu tiver errado, pode falar aí. E aqui, voltando então ao nosso living, aqui o Living Star, maravilhoso, muito espaçoso, tá, gente? Nós temos aqui diferencial, tá? Uma JBL de 1 metro de altura, o que, que você acha? A fazer aquele som, assim, de tremer a casa, né? Quem gosta de fazer som barulho, comenta aqui embaixo, né? Qual música que vocês gostam? Posso estar colocando num vídeo aí uma música legal. Vim aqui no canto para fazer uma panorâmica. Olha o tamanho do espaço do living aqui. Esse aqui é o living, né, de Star, living, né, Star. Living de TV, vamos dizer assim, né? Aqui tem uma poltrona, aqui tem outra, um sofá grande, maravilhoso. Notem só, gente, que aquelas almofadas verdinhas combinam com os vasos ali. Olha que legal isso aqui, gente. É maravilhoso, tá? Aqui a gente tem um split, tá, gente? Prontinho. Olha o tamanho dessas caixas JBL, gente. Gente, tem 1 metro de altura. Olha só pra ter uma ideia. Deve ter um som, assim, de pular a casa. Aqui tem mais um pedaço da caixa. Olha só, parece um, sei lá, nem sei o que dizer. E aqui, meus caros, olha só, aqui tem uma lareira estilo italiana, tá? Você faz fogo aqui, ela aquece dos dois lados e leva o calor lá para os dormitórios, para os guarda-roupa não ficar úmido, né? E para os quartos ficar quentinho. Eu vou te mostrar lá em cima como é que funciona, tá? Aqui a gente tem um baú do tesouro, aqui dentro, ó. Não tem... Não te preocupa, tá, gente? Não tem pirata aqui em Shangri-La, mas tem baú, tá bom? Olha só... Vamos lá conhecer mais a casa? Só te mostrar aqui uma panorâmica aqui, olha só, gente, ó, do living. Olha que maravilhoso. Bacana, né? E aqui, gente, ó, indo reto aqui, nós temos o nosso lavabo, tá, gente? O lavabo com uma pedra esculpida, cuba sobre cuba, tá? Torneira monocomando, água quente e fria, tá? Lavabinho para receber aqui as suas visitas. Aqui embaixo da escada, gente, ó, tem um espaço muito bom para você fazer, se quiser, uma adega, fazer uma biblioteca ou um home office. O arquiteto colocou 2 vasos aqui para mostrar o tamanho do espaço. Os vasos são grandes. Você tem uma boa noção já aí. Aqui, gente, ó, vamos continuar o nosso tour. Aqui nós temos 2 colunas, toda revestida com espelho, tá, gente, ó? É um espelho que ele tem um detalhe de 45 graus aqui, ó. Maravilhoso esse espelho, nem vou tocar muito para não manchar, ele tem outra coluna. Aqui nós temos então uma cristaleira, armários aqui embaixo, tem LED aqui também. Aqui mais armários, olha só que legal. E aqui, meus caros, à nossa direita, aqui nós temos um outro Star, vamos dizer assim, um Star de visita, né? Ali o Star de televisão, aqui, ou uma sala de leitura, alguma coisa assim, como você quiser chamar. Tem muito espaço essa casa, são 397 metros quadrados, são 5 suítes. Olha só, aqui tem um detalhe da lareira ali embaixo, olha só que legal, ó. Ali passa o calorzinho pra cá também, tá? Deixa eu só fazer uma panorâmica pra você ver o tamanho aqui, né? O espaço dessa maravilhosa casa. Aqui, ó, gente, ó. Olha só que legal. Olha só, então tem a sala ali atrás, você pode estar vendo televisão. Aqui você pode estar conversando, tomando aquela cerveja. Lá nós temos uma sala de jantar, o espaço gourmet e mais uma partezinha lá atrás também, muito maravilhosa, linda. Não tem nenhuma outra casa, eu vou te mostrar. E a piscina está aqui atrás, olha que maravilhoso isso. Você está na beira do mar, quando tiver muito frio, você pode estar tomando banho na sua piscina. Ela é semi-aquecida. Aqui, gente, ó, olha só, que top essa casa. Maravilhosa essa casa. Vamos fazer um tour comigo? Vamos lá? Aguenta até o final? Vamos conhecer detalhe por detalhe.
Aqui o living dela, gente, ó. Comenta aqui embaixo de onde você está vendo esse vídeo, qual a cidade e por onde você vê, pela televisão ou pelo telefone. Se você vê pela televisão, tem uma opção de colocar 4K. Cara, fica imagem perfeita. Se a tua TV tem isso, fica maravilhosa a imagem, como se estivesse aqui comigo, olhando essa casa. Aqui, meus caros, nós temos uma chopeira, tá, gente? Só vim colocar o barril de chope embaixo ali e apertar aqui e sair faceiro tomando seu chope. Ó, aqui é a nossa sala de jantar, uma mesa para 8 pessoas. Tem mais 3 banquetas ali, mais a sala aqui. Cara, dá para fazer uma festa aqui maravilhosa de final de ano. Lembrando, tá, gente? Tá chegando o Natal e você, meu caro amigo, ainda tem chance de presentear a sua esposa com uma casa dessa linda, maravilhosa, que não vai sair nada da casa, fica tudo como tá. Olha que maravilhoso isso, não sai nada, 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 nada. Você já encontrou o corretor, acabou de encontrar o imóvel, o que separa você do presente da sua esposa é apenas um clique aí e vem conhecer essa casa, vem adquirir essa casa que está com ótimo preço e condições extraordinárias. Aqui a gente tem uma ilha. São 2 cubas aqui, nós temos uma torneira estilo cantor casual, ó. Você pode estar cantando aqui, peraí que eu vou cantar. Não, deixa para depois. Você não deu aquele joinha, né? Então não vou cantar. Tô brincando, gente, um dia eu vou cantar, fica esperto, tá? Um dia a gente canta na torneira, pode deixar. Olha só, aqui a gente tem uma churrasqueira maravilhosa, estilo paeja, tá, gente? Pode estar descendo aqui, ó. A carne mais perto do fogo, né? Ou pode estar subindo. Ó, inclusive eu já deixei até a lenha para você aqui, ó. Prontinha. Só trazer a carne e eu asso, não tem problema nenhum. O maior prazer é assar um churrasco para você aqui. Pode anotar, pode colocar no contrato se quiser. Aqui nós temos um fogão a lenha, estilo italiano também. Olha só que lindo, todo de ferro fundido. Top demais, fogão, até com detalhe da pressão, do calor ali, gente, ó. Cara, deixa eu ver, isso aqui não é fogão de pobre, cara. Olha que louco isso aqui, mano. Olha que lindo. A lenha vai do lado. Ó, lenha do lado. Cara, deve ter uma tecnologia louca isso aí. Ó, aqui acho que é pra colocar água, né? Deve ter uma torneirinha que você pode tirar a água já do chimarrão direto do fogão a lenha. Continuando o nosso tour, então, gente, aqui nós temos um fogão, tá, gente? Aqui, acoplado aqui ao granito, né? Olha só, 1, 2, 3, 4 gavetas lindas, maravilhosas. Eu vou abrir aqui, ó, gente. Bah, você tem que trazer talher, ó, não tem. Tá bom? Ali é a piscina, gente, olha só que top, ó. Já vou te mostrar. Aguenta aí, vamos lá. Armários aqui, uma bancada maravilhosa aqui. Aqui nós temos a nossa geladeira, tá, gente? Grande, espaçosa, micro-ondas tá ali. Máquina de lavar louça aqui. O forno, tá, gente? É usado o forno desse fogão aqui, ó. Que é grande também, ó. Dá pra assar uma pizza tranquilo. Esse é meu sapato, tem que comprar um novo. Tô aceitando doação. Aqui, gente, armários. Mais armários aqui. Tem bastante armário, né? Mas vem cá, olha só. Área de serviços, Junker de água quente. Uma bancada maravilhosa. Ali tem um espaço para você colocar uma máquina de gelo, tá, gente? Tinha uma máquina de gelo que você pode colocar o espaço aqui. O balcão foi feito para isso. Aqui é água mineral, né? Direto aqui da... sai filtrada. Aqui são 3 portas, armários, tá, gente? Olha só. Tem ó, 3 armários aqui, né? Mais uma dispensa aqui. Olha que legal isso aqui, gente, ó. Uma bela dispensa aqui, tá? Do lado da área de serviço. Mais esses armários aqui. Aqui nós temos um banheiro auxiliar, tá, gente? Um banheiro de visita, uma coisa assim. Nós temos aqui 7 banheiros e mais um lavabo. Olha só que louco, né? Então não passa necessidade aqui, tranquilo. Olha só, aqui mais um depósito, tem um freezer aqui, né? Aqui mais 2 portas grandes, ó, gente, ó. 1, 2 grandes. Olha só, viu quanto espaço você tem aqui? Caso pra você vir morar, meu caro. Aqui é a garagem, tá, gente? A garagem, ela tem um estilo... americano de abertura de porta, tá? Tu aperta o controle, a porta sobe pro teto, ela vem até aqui assim, mais ou menos, ó. Eu já gravei essa casa aqui uma outra oportunidade, então tem um vídeo dela abrindo, então você pode ver, pode solicitar que eu te mando. Aqui são aberturas para trazer iluminação natural e ventilação. Beleza, gente? Cabe 2 carros,
cabe duas caminhonetes aqui, grande, só que as portas vão ficar um pouco apertadas. Então cabe dois carros, né? Menor. E tem mais um estacionamento na frente da casa, que é muito espaçoso. Vamos conhecer o pátio agora, meus caros? Vamos lá? Você vê que tem bastante espaço a casa, né? 397, 400 metros, vamos dizer, de casa. 5 suítes, 7 banheiros, mais lavável. 8, né? Vamos aqui para nossa esquerda. O que a gente tem aqui, ó? Nós temos uma linda pérgola, toda de madeira tratada, com vidro, tá, gente? Ali tem um vidro, ó, vou te mostrar. Então não tem vento, não tem chuva. Você pode estar aqui reunido com o teu pessoal aqui e fazendo aquele fogo de chão. Isso aqui, gente, ó, é maravilhoso para você fazer um fogo aqui. Bota um pouquinho de lenha aqui, né? Bota uma chapa aqui, que você usa a chapa, bota em cima do fogo e faz aquele fogo de noite, aquele lounge, toma aquele vinho maravilhoso. Olha só, aqui à nossa esquerda nós temos mais um banheiro. Esse aqui é o banheiro, né, auxiliar da piscina, ó. E não é pequeno, gente, ó, bem espaçoso. Já vi imóvel com um banheiro menor que esse. Olha só que legal o detalhe, gente, ó, a casa tem acesso pelos dois lados e tem esse portãozinho, que se você tem um pet, dá para deixar ele aqui. Então tem acesso por aqui e pelo outro lado também. Eu vou te mostrar. Aqui é a nossa casa de máquina, onde vai os gases, tá bom? Olha só que legal o vidro, ó. Tem vidro aqui, ó. Gente, desculpa eu falar demais, mas eu quero mostrar todos os detalhes da casa pra vocês, né? Nós temos umas arandelas, ali tem uma, lá tem mais duas, ó. Uma ali, outra lá, pra você poder usar de noite aqui, meu cara. Olha só, vamos conhecer aqui a piscina, então. Olha só, nós temos uma piscina. Ela não é muito grande, mas já quebra o galho. E aliás, ela é bem funda. Tava olhando aqui, deve ter, tá? Eu vou colocar na descrição, mas deve ter tranquilamente aqui 1,60m, ó, que ela vai afundando, ó. Não sei se você nota. Aqui ela já tem 1 metro, tranquilo. Aqui na parte é um pouco mais funda. E ela também tem iluminação e também pode ser colocado o aquecedor para se tornar aquecida. Por enquanto ela não é, mas tem espera. Ó, aqui também tem um pátio maravilhoso, tá, gente? Do lado aqui também tem a cerquinha pro seu pet não fugir, né? Hoje quem é que não tem um pet, né? Eu tenho dois pastor alemão ainda. Meus caros, aqui embaixo tá pronto o nosso tour. Vamos subir, eu quero te mostrar os dormitórios. Essa casa, infelizmente, ela não tem a suíte do vovô, mas daria para fazer lá do lado, né? Tem muito espaço ali. Então vamos lá, que eu quero te mostrar a parte dos dormitórios, que é fantástico, também é lindo. Você vai gostar. Nós temos uma suíte aqui com 63 metros quadrados. Isso mesmo. Uma suítezinha do tamanho de um apartamento de 2 quartos. Eu já vi em Porto Alegre apartamento de 3 quartos com 62 metros. 3 quartos, gente, acredita? Então tá, então vamos começar aqui por essa suíte. Vamos começar pelo começo. Acabamos de entrar então aqui, gente, ó. Essa é a primeira suíte. Aqui nós temos o banheiro dela já. Olha só. Deixa eu abrir mais aqui. Ó, aqui tem o vaso, balcãozinho. Aqui tá o box dela. Banheiro da primeira suíte. Olha que ambiente mais maravilhoso, gente, ó. Olha esse cenário de luz, ó. Não é legal pra dormir? Só o barulhinho do vento no ar-condicionado e o barulhinho do mar. E aqui nós vamos abrir. Bacana, né, gente? A casa é toda automatizada as aberturas. Deixa eu abrir aqui pra você. Ó, as aberturas então são de vidro, do chão até o teto, beleza? Essa árvore aqui é uma oliveira, gente, ó, e ela é bem grande, então isso, se for pegar desse tamanho, não baixa de uns 50, 60 mil reais uma árvore dessas. Aqui é a nossa praia, né? Não sei quanto é que é na sua cidade. Uma cama de casal, ar-condicionado split, acabei botando luz aqui, né? Atrapalhei o sono ou não? Ah, deixa eu voltar aqui, ó. Ó, armários aqui, gente, ó, grandes, ó. Duas portas. E atrás da porta aqui tem mais outra, ó. Mais uns nichos aqui. Primeira suíte, ok.
Segunda suíte, acessando o banheiro dela. Olha só, aqui também, ó, um box prontinho. Chuveiro também é chuveiro a gás. E aqui o dormitório dela, ó. Aqui a gente já tem, então, ó, mais duas portas espelhadas aqui do guarda-roupa, bem espaçosas. Aqui são duas camas de solteiro, grande, televisão. Tá, gente? Bacana, olha só que legal essa luminária. Bacana, né? Aqui a gente tem, então, gente, ó, o ar-condicionado prontinho pra você. E vamos, então, agora conhecer a suíte master. Olha só, a suíte master, ela é bem no meio aqui, gente, ó. Acho que eu vou deixar essa aqui por última, né? Vamos deixar por último, olha o tamanho dela. Vem cá, que eu vou te mostrar outra coisa, vem cá. Mais armários aqui, olha só, espaço pra você guardar coisa, não falta. Olha só, vamos lá. Aqui, gente, ó, nós temos mais uma suíte de frente aqui pra rua. Ó, essa aqui é de casal. Bonita, ficou linda essa suíte aqui. Uma cama de casal. Temos um painel aqui MDF branco e espelho na volta aqui, gente, ó. Olha o detalhe do espelho. Não, só faz a volta lá. MDF. Guarda-roupa, três portas. Espaço para televisão. Olha que legal a decoração, ó. Bacana, né? E aqui nesse quarto nós temos um espaço para você colocar um notebook aqui, ó. Tem um espelho aqui também, tem mais uma luminária aqui, gente. Vamos apertar esse botão, adoro apertar botão. Não posso ver um botão de LED que for apertar. E você, gosta de apertar botão também ou não? Vem cá que eu vou te mostrar outros botões para nós apertar, vamos lá. Aqui o banheiro dessa suíte, gente, ó. Ali o box prontinho, chuveiro a gás também, né? Vamos conhecer então aqui, essa aqui é a terceira, a quarta suíte aqui em cima, que é essa daqui. Uma suíte de casal também, ar-condicionado split, bem bacana. A cabeceira essa daqui também é uns ripadinhos, gente, ó. Vamos lá. Você gosta que eu toque nas cabeceiras, né? Vamos lá, ó. MDF, uns ripados. Ó, bacana. Ali nós temos um guarda-roupa, duas portas espelhadas. Aqui nós temos um espelho só, uma faixa só de espelho, ó, de cima a baixo. Aqui vai televisão, mais um detalhe aqui em cima. E aqui é o banheiro da nossa quarta suíte. Ó, com box, travertino, chuveiro a gás. E vamos então conhecer a sua suíte master. A sua suíte, onde você vai passar o verão com a sua esposa e sua família. Olha só, gente. Bem-vindo, então. Bem-vinda à suíte master de 63 metros quadrados. Aqui na entrada, gente, ó, nós temos um abajur aqui maravilhoso. Dois, na verdade, né? Aqui já a nossa cabeceira é de melanina. Olha só que legal. Travesseiro novinho, com plástico ainda, gente, ó. Zero bala, só aguardando você. Espelho aqui, gente, ó. Altura um pouco mais, né? Dá pra ver só meu rosto aqui. Lá nós temos uma, tipo de uma sala, um starzinho ali pra você tomar aquele drink. A banheira tá ali. Televisão tá aqui. Olha só que linda essa televisão, gente. Última geração, TV de LED, pra você ver os vídeos do corretor da praia. Vamos te mostrar mais detalhes. Aqui nós temos armários, ó. Todo de melanina também, gente, ó. Maravilhosos. Atrás da porta, gente, nós temos um puff aqui. Mais uns nichos aqui, gente, ó. Mais espelhos aqui também. Esse sou eu. Vem cá, que eu vou te mostrar o resto. Aqui, meus caros, ó. Olha só. Espaço pra você colocar o celular a carregar ali. Ficar olhando imóveis e ficar sonhando, né? Com o canal do corretor da praia. Mais gavetas aqui. Aqui a gente tem tipo, vamos botar uma salinha aqui, ó, um pré-banho, né? Antes de banho. Banho do quê? Banho de sais minerais na sua banheira, meu caro. Olha só. Uma banheira maravilhosa aqui na sua suíte. Gente, olha só. Dá pra você ficar deitado aqui. Ainda sobra mais dois, mais quatro, mais cinco lugares. Tranquilamente. Dá pra você vir
você, sua esposa e seus três filhos. Tranquilo, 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 né? Olha que lindo, olha só. Top, né, gente? Como nós temos aqui uns LEDs, umas fitas LEDs. Olha só. E não acabou ainda a suíte. Tem mais coisa, você vai ficar surpreso. Maravilhosa, né? Olha que ambiente lindo, né? Imagina o ar-condicionado ligado, né? No verão, só o ventinho, barulhinho do vento. Enquanto a banheira vai enchendo. Você tem que imaginar essas coisas, porque você pode. E você, se quiser, é só clicar e vir ver essa casa, meu cara. Olha só, aqui nós temos um close, tá, gente? Né? Armários aqui, ele e ela, né? Vamos dizer assim, ela e só ele. Porque ela gasta mais espaço do que ele. Normal, tá, gente? Olha só o detalhe, ó. Isso aqui faz parte da lareira italiana, tá, gente? Aqui vem o calor, sai aqui dentro do close, pra não tá mofando as roupas, né? Vai ficar quentinho aqui nesse ambiente também, tá bom, gente? E você pode estar fechando ou abrindo ali. Esqueci de mostrar, tem mais dois dormitórios que tem isso. Olha só, chegamos numa incógnita aqui. Direita ou esquerda, pra onde você quer ir? Vamos pra direita. Esse aqui é o banheiro, vamos botar dele, né? É um banheiro exclusivo para ele. Com box, vaso, né? Pia, tudo prontinho para ele. Olha só, aqui nós temos um secador de toalha, para quem não conhece, coloca sua toalha aqui, liga na tomada, aí você não apanha da mulher, né? Colocar a toalha na cama. Aqui, à esquerda, nós temos o banheiro dela, tá? O dela é maior, né? Olha só o tamanho. Bem maior. Também tem secador de toalha aqui do lado, aqui, espelho para ver. Aqui o box, tá, gente? Ó, chuveiro a gás. Rebaixamento em gesso aqui também. Espelho, armários aqui, top. Gente, essa casa ficou maravilhosa. Você não pode perder, ela está com um ótimo preço. Condição de pagamento facilitada. Se você gostou, chama aí. Quero te agradecer por ter visto mais um vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Te prospere muito. Até o próximo vídeo e tchau, gente. Até mais.